O comunicar comunicado, o Nebeziemene, acessa o Cimédia, Gabinete Primeiro-Ministro, e acessa o né, Primeiro-Ministro Cairala Sanana Guzmão, foi orientação do Ministério Obras Públicas, Ministério Planeamento e Investimento Estratégico, no Ministério Saúde, Atual Reabilitação Urgência, da Residência Médico Cubana e Abidal Tocobaro sanana há assunto né hafuin hambutu com ministro obras públicas ministra sauri no ministro planeamento investimento estratégico bahare direita condição residência nebe macomesa atona Nuné ministro obras públicas Samuel Marsal coordena queras o ministra sauri no ministro planeamento investimento estratégico o de háló preparação no nebe reabilita residência refere e a semana né residência da médica cubano sirne desde tempo ocupação indonésian composto hosi uma botolung no Kobe House rua equipa cobertura ZMN.